Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e no vídeo de hoje vocês já estão ligados que vai rolar sujeira no Sábios, né mano? E eu tô com a mesma comp que eu utilizei, é aquela comp de dançarina, porque eu tava meio sem tempo pra poder bolar uma outra, então a gente vai com a mesma. Agora que a gente tá com mais level, né, a gente tá upadão e tal, eu acho que vai ser da hora, mano, com os ninjas tudo mais despertado, mais fortinho. Eu não consegui despertar tudo ainda, tá tudo meio cagado. Tá tudo tipo mais 4 e tal. Mas hoje tá insano, porque tem nível novo. Então a comp vai ser aquela mesma. Kurotsushi, Roshi e o Hiruzen. Então a gente só vai, mano. Deixa eu ver se tem salve aqui pra nós. Ó, claro que tem, né, feio? A Ravena aí, ó. Perguntando quem que é o Lumei. Quem que é o Lumei, mano? Não sei, feio. Não sei se descobrir aí. Ó, o Danzo Shimura deve saber, porque ele tá pedindo salve pra ele. Quem mais tá aqui na sujeira, mano? O Devil May Cry, fala feio. Indra Suzano, Madara. Ah, vê se não esquece deu, hein? Ó o Thunder pedindo salve aí. É nóis, mano. Sou uma. É, Água, do S34. Caralho, mano. Só a galera zica. O Odish ali também. Obrigadão pelo carinho, mano. Vocês são foda demais. O Raijin aí, Dash Pudem. Eita porra, o maluco ali, feio. O maluco saiu da base errada, tá ligado? Ó, vou pegar esse safado aqui. O maluco saiu da minha base aqui, da minha boca, tá ligado? Do meu lixão. Como assim, mano? Aí não, feio. Eu nem sei que BDS que eu tô, só tô na BDS Boruto. Nossa, eu tô na BDS lixão, mano. Porque já tem o cara ali, full putaço. Eu tô na lixão, mano. É BDS lixão. Vamos tirar os status. Ó, o Lamina Senpai. Sabe, feio? Galera, caralho, feio. Vocês são um absurdo, mano. Eu vamos tirar os status lá com o Pidgeotto, né? O Pidgeotto ali que vocês estão ligados, que tira todos os status positivos do mano. Deixa ele todo cagado. A gente ataca Kurotsushi também. Olha lá, a Lin fala. Vai conseguir casar então, Lin? Papo de casamento? Aí sim, hein, fei? Aí sim, parabéns pro casal aí então. A Lin aí vai casar. Só chama, mano. A gente casa esse bonde da sujeira, essa dupla sujeira aí. Ai, a linha é foda. Quem mais, mano? Querendo salve aqui, não perder salve. Ó, o Ryuzaki aí pedindo salve pro Odd e pra G. O Odd e a G estão de férias. Estão lá de lua de mel. Então a gente não tá lá com eles, mano. A gente vai colar no Discord hoje, que tá o bonde todo. Olha isso, feio, como o cara fica todo cagado. Ele fica todo lagado, né, por causa da Kurotsushi. Então ele só ataca no finalzinho, mano. É, cara, um bagulho mó legal. A Reda tá, deve estar tá aqui no bagulho, né? Eu tô sabendo que a Reda tá aqui no meus sábios. Salve, Lumei, seu lixo. É nóis, Peverada. Tamo junto, mano. Olha isso, acabei com o time do feio aqui, mano. Caralho, mano. Ó o Tobi. Obrigado, mano, pelo carinho. Vocês são foda. Aldeia Games. O Chinelo. O Shireitashi. Morte a Lumei, o Immortal Joe mandou ali. Ó, o cara pedindo apoio aqui, vamos ajudar o. Dar apoio pro mano aqui, mano. Apoio no meio dos sábios, vai lá. Olha lá, o cara foi, mano. Ai, caralho, eu cliquei no lâmina aqui. Ai, meu Deus, eu dei apoio no meio dos sábios, mano. Aqui não tem hora ruim pra nada, mano. Aqui a gente só vai. Ó, o Indra, salve Lumei, é nóis, feio. Alan Tails, Sharingan pediu salve pro Portuga. Fala aí, beleza. É, deixa eu ver, quem mais? Quer salve, Narashikamaru, tamo junto. Eita porra, o mano sapecando nós aqui, feio. Nossa, feio. LOL, mano, quase a gente morreu. Quase o bonde morre, porque o maluco todo bufado aqui veio pro crime. Nossa, mano, vamos tacar o cuspe nele aqui pra ele poder atacar por último. Olha isso, ele vai matar o Roshi, meu Deus. O cara tem 36k, tipo, a gente dormiu no ponto. Bom que o Roshi tá vivão, mano. O Roshi tá vivão. Caralho, feio. Quase que dá bosta. Porque o Roshi ia pagar a conta aqui, mano. Espero que não pague ainda. Olha lá, ó. O maluco tá batendo. Não tá feliz. Cara, esse ataque infinito, moleque. Nossa, o Roshi morreu. LOL, mano. O Roshi morreu. Vacilo meu, vacilo. Vacilo nosso. Mas não dá nada. A gente tá bem. O maluco tá todo cagado, a gente vai dar o combinho aqui legal agora. Vamos matar ele no combinho da marotagem aqui, mano. Porque cagou no pau, perdemos o combo do Roshi. Olha o dano, moleque. Vai, mata ele, Kurotsushi, dois ataques pra dançarina. Isso. Meu Deus, mano, quase que dá bosta. A gente demorou pra poder tirar os buffs.
Ó, o Lucas do ACK. Fala, Fei. Obrigadão, mano. Lá no canal sempre tem salve também, né? A galera sempre pede salve lá. Ó, o maluco não usou o danzo? Nossa, ele não usou o danzo, mano. Ele se entregou pra Deus mesmo. Ó, o TKzinho foi lá no canal. Obrigado. Vamos lá no Discord com a galera? Vamos lá, mano. 44. Quem é o Odd, né? O Odd Zika tá aí também? Ele tá aqui. Tá nosso, mano. Você tá vendo no nosso. Ah, tá? Né? Vamos caçar esse safado aí, então. Tá. Eu acho que eu peguei ele, deixa eu ver. Nossa, deve ser ele. Quase eu perdi aqui, mano. Demorei pra tirar o buff do maluco. Ele tava de bater infinito. Ia passar rolo em mim. Deixa eu ver quem que tem aqui, mano. Laxo de amizade. Quem que é essa porra? Deixa eu clicar nele. Sai! Nossa, tá cheio de rei do rank, tá cheio de maior força, tô fudido, mano, eu vou morrer. Nossa, tem o mano da dimensão paralela ali, quem que é aquela praga? É o Lee? Meu Deus. Não, ele não tinha o golpe, caralho, o bonde todo tá aqui? Fodeu, mano, o tá, caminhão de lixo caiu tá aqui aí. Hoje. Cê é louco. Caminhão de lixo tão bom, né? Me pegaram no meio do fumaça, velho, quem é essa porra? Ai, caralho. Ó, vou tirar os buffs dessa praga aqui, mano. Ele quitou já, eu acho. Quitou. Ó como vai. A gente deixa o cara tudo lagado, tudo cagado. Aí taca a Kurotsushi. O peão é um deus shinobi, ele seja o que Deus quiser, velho. Eita, comp rush. Maluco de 84k, mano. Nossa, maluco é forte pra porra. Bom que ele vai matar o Mohiruzen, né? Se o Hiruzen morrer, é sucesso, mano. Caralho, quase levei o Odd com um ataque. Caralho, mano. É, só que se não matar ele vai se recuperar, agora você vai se fuder, velho. Exatamente. Tá. É, vai se tá fuder. Tá de roxo, Naruto. Tô fudido. Nossa, velho. Eu tô doando status aqui. Só fala uma coisa pra você. Vai, doe. Sei que não vou. Muito. Mano, esses caras que ficam pedindo apoio no meio dos sábios, mano. Ah, eu dei apoio pro maluco no meio dos sábios, mano. Eu ajudei a firma dele. Foi o que o bom foi? É, foi. Caralho, foi. Caralho, maluco, vai matar minha dançarina ali? Papo de morte? Meu Deus. Papo de morte, esse Lumi de viagem, cara. Ah, não vai morrer não, mano. Nossa, pensei que ia morrer a mulher ali. LOL, feio. Nossa, pior que eu não posso usar o Hiruzen no safado ali. Eu vou ter que usar no Lâmina aqui mesmo. Eita, o Dio quebrou o Lee aí. Oh, mano. Perdi, mano. Perdi, o maluco aqui. Isso é o que alterou. A gente vai ficar enfrentando a partir de agora, mano. Tomamos no... Realmente. Nossa, eu vou perder, mano. O maluco aqui counterou a minha comp. Ele conseguiu usar o danzo certinho ali. Aí foi... Hatiei. Oh, o Thor da guild Senzala. É nóis, mano. Tamo junto. Mas o Roxo, acho que o Roxo carrega, mano. O Roxo é absurdo. Dois relâmpago contra o Roxo. É foda, mano. Tem a Kurotsushi dando ataque pro Roxo. Acho que o Roxo consegue, hein. Foda que o Roxo não vai ter esotérica e o Sasuke vai ter, então. Vai doer. Vai doer, mano. Nossa, não sei, mano, não sei. Tá lagado, o bagulho tá tenso. Os caras tão se encarando aqui. Nossa, peguei um 3 fortes. Ô, Lumei. Oi. O AZK Luca pediu pra você mandar um salve pra ele. Nossa, ele desintegrou meu roxo, meu Deus. É. Não, não morreu não, tá vivão. Salve pro AZK Lucas, mano. Ah, você concluiu ele? Que seu vacilo, mano. Acabei de pegar ele. Nossa, agora já era. Ficou só a Kurotsushi. Ah, mas... Eita porra, o cara caiu. LOL, feio. O cara caiu. Como assim? O cara, tipo...
Não entendi, mano. O cara ia ganhar da firma, ia conseguir saquear o caminhão de lixo e não sei o que aconteceu. Ah, vacilo, fiquei com dó dele agora, mano. Quando encontrar ele, eu vou dar o combo pra ele, fiquei com dó dele agora. O maluco tava ganhando, mano. Aí é zoado, né, mano? O cara tá... Mas ele tava muito lagado, né? Depois eu percebi que ele tava lagado. Vacilo, mano. A gente ajuda ele depois. Um Sasuke pela frente vai ser um caralho agora. E um Sasuke de 111k de força. Caralho, mano. Quem que você Top pegou Delta. Aí? Ah, foi. Eu esqueci que eu tô de dançarina com combo alto e fui pegar o Top Delta. Ó o Naruto do S11. Salve, Fei. É nóis. Quem tem mais salve? Maikonato do S58. Galera lá do canal, obrigado, mano. Ó o mano ali, o Vandilson do S23. Beleza, mano. Ó, vamos jogar direito agora, Fê, porque a gente quase que perdeu por vacilo lá do maluquinho lá, mano. Vamos sair explodindo tudo essa bagaça aqui. Eu vou nesse Killer Bee, eu acho. Meu roxo não comba, é só pra me poder pular mesmo. Então, só pra poder pular, quebrar esse plano. O maluco aqui tá com a comp de Jogominho, né? Que é quando não tem o Naruto. Então a gente só vai, mano. Bom que vai matando aos poucos, né, mano? Vai dando veneno, vai tacando foguinho com o foguetão ali. O cara vai só miando. Por completo. O cara não morre tipo só nenhum ninja. Aí é legal, mano. Aí, matei o danzo do cara. Só que tem meu Roshi e minha Kurotsushi contra o Sasuke, o Lamina e o Iruka. Fudeu. Caralho, você tá mó bom, Raul. Que esse combo aí? Vai emprestar pra nós? Tô mó bom. 4 combos e lá na rabeira do negócio aqui, esse ó. Combo nem aí. Ah, só tem nego Zika no bagulho. Só o pessoal do lixão, o pessoal do Gaiden. Eu pensei que ia estar no Boruto. Adeus refino aqui, nunca mais, fio. Caralho, feio. Tipo, dividiu demais a galera. Só tem os Zika do negócio. Ah, eu nem vou usar o Hiruzen, porque eu acho que ele vai estar pra perecer, entendeu? Então se ele morrer nesse round, vai ser bom pra mim. Me caçaram aqui, eu acho. Se mal sai de uma luta, os caras já pegam. Vai, Hiruzen, morre. Já pega, foda. Ah, o Hiruzen não vai morrer não, mano. É, falei, me caçaram, quem foi? Pico Shinobi, velho, acho que foi o Gil Gomes. Laço da amizade, quem que é? Não sei, mano. Ah, vou pegar. Ah, vou usar o Hiruzen, mano. Ele não vai morrer, então... Depois a gente... Ele morre e a gente leva o Roshi, né? Com ele. Mano, 111k de FC na formação PVP. Quem é esse demônio, cara? Formação Zoas. Formação de andar pelado pela vila. É foda, mano. Não é o Erkman? Ah, não. O Erkman acabou de terminar uma luta agora. Sei, velho. Caralho, só tem uns Manuzik agora que eu vi aqui. Porque tem o Erkman aqui, tem o Gil Gomes... Tirando o Raul, tá, tem... aí? Tá, mano. Tirando o Raul, só tem nego forte, mano. É, alguém vai me quebrar aqui, eu não sei quem é. Eu tô sendo estuprado já no turno 1, cara. Oh, não sei, deve ser o Top Delta, mano. Top Delta é mó forte também. Deixa eu ver aqui. Otaku Reverso, salve, mano. Caralho, velho. Olha o dano que esse porra tá dando no meu roxo. Ô, tô com combo de zero. Tô com combo de menos um, mano. Alguém quer meu combo de menos um? Ah, desgraçado, meu Deus. Quem que é esse safado aqui? Não sei, mano. Mas parecia aquele cara lá, mano. Será que não é ele? Ou a compra é parecida? Aquele maluco lá que deu ruim pra ele, né, mano? Que ele caiu e tal. Deixa eu ver se é ele. Caralho, velho. Olha o dano que ele deu no meu roxo. Já tira o buff desse maluco. Já deixa ele cagado. Não sei, mano. Vamos ver se ele vai se identificar aqui. Se ele vai falar, ô, sou eu lá, mano. Eu caí, não sei quem tava ganhando dessa comp. Caminhão de lixo aí. Dá o combo aí. Aí a gente ajuda ele, mano. Vamos ver se é ele. É, Rafael Freitas. Salve, mano. M. Rodrigues. AM Zueiro. Lucas Alves. Só a galera lá que comentou no canal. Obrigado.
Deixa eu ver o que a gente faz aqui, mano. Ah, o Sasuke tá cagado, né, mano? Ele vai atacar só no finalzinho, zoado o bagulho. Bom, vamos ver quem foi que me quebrou. Carai. Ou acho que eu vou matar esse Lâmina no foguetão. Top mano. Delta, velho. Falei que era top safado, Delta, mano. Esses caras safados aí. 111k de força na formação PVP. Tá, bicho tá forte. Tá forte, hein? Parece eu, mano. Parece eu quando virou level 95 aí. Absurdo. Perdi 3k de força. Deixa eu ver. Rafael Pericles. É nóis, caralho, mano. Caralho. Diogo Gomes tá babando atrás de alguém aí, velho. Tá, não sei, mano. O meu vai pagar a conta. Eita, eu acho que ele vem em mim. Ah, sorte que... Oh, os cara ele não... vem em mim. Os caras não vieram em mim ainda não, mano. Os caras tão bonzinhos comigo hoje. Deixa eu ver quem tem aqui querendo salve, mano. Wesley Lima, J Gamer, Zodic. O nick do cara, mano. Um trouxa qualquer, mano. Aí é foda, né? O nick do maluco. Tia dos Cookie. Da onde esses caras tiram esses nick, mano? Vocês são muito criativos, na moral. O Faxineiro, né? Tá sempre lá no comentário. Bacachan. Ó, deu bom quanto maluco aqui, hein? A gente jogou certinho, uma comp parecida com aquela que a gente perdeu. Perdeu entre aspas, né? Tipo, quase perdeu. Deixa eu ver o que a gente pega aqui, mano. Ó, precisava trocou pra comp de taxa aqui, mano. 95 de força. Trocou pra gui direto a luta. Acho que o Gil Gomes caiu. Eita porra. Deixa eu pegar esses chamos aqui, safado. Ah, mentira que a Jimmy caçou. É, ele quer combo. Passa a combo. Vai pedir o combo. Me dá o combo. Ih, falou. Se fudeu. Ó, tá bom bugado o bagulho aqui, mano. Eu queria um combo, eu tô, tipo, atrás do Gil Gomes e do Top Delta. Se tiver em terceiro, se eu ficar em terceiro, eu tô de boaça, tô bem, tô lindo. Eu tô em quinto, eu acho, velho. Meu Deus, os caras tão absurdos, mano. Vou pegar o Yoshi. Ih, caiu de novo. Ou ela quitou. Ah, vai ver, ela viu que é friendly fire e aí ela ficou... Ah, vou sair fora do bagulho. Não, o Gil Gomes continua com o combo de 6, velho. Que bagulho louco. Pô, tá mó bugado, né, mano? Bugou total. Deixa eu ver aqui. Olha o Ben aqui. Não, não. Sai. Ih, aqui tem chinobis. Sai fora, é meu. Eu vi primeiro. Ah, eu cliquei primeiro. Fifei, tadinho. Eu acho que é o mano que eu acabei de lutar, Fei. Ah, mano, aí é exato. O cara acabou de nascer ali, acabou de sair da base. Mas tá faltando gente nesses sábios, mano. Tranca level aí do level 90, tá absurdo, hein? É, pra que você fez um vídeo mandando o nego trancar? Eita porra, papo de vídeo aí? Eu não tô sabendo de nada. Exatamente. Não, mano. Não tô sabendo de nada. Eu não falei nada, eu só falei que por acaso, se alguém quisesse trancar level agora, era a melhor hora, mano. Então, a galera quis. Que foda, mano. Não tem ninguém não falar, sabe, mano. Sabe os... Do lixão aqui, sabe os Gaiden. Ô Lumei, Shinigami tava te esperando aí pra lutar com você e eu fui lá e peguei ele ficou triste. Quem que tava me esperando? O Shinigami. Caralho, Shinigami. É assim mesmo então? A traição? Papo de traição? Aí não, mano. Bom, agora que o cara tá todo cagado, todo zoado, eu vou esperar. É. Olha lá, ele vai ligar o bagulho, tá tudo bugado, pá. Eu vou dar uma esperadinha, mano. Dar uma rodopia aqui. Vou dar uma... Não tem ninguém pra pegar. Já quebraram o Top Delta, velho. Aí dá pra gente matar o lâmina dele, mano. Olha lá o lâmina dele lá, todo zoado ali. Então, agora ele pediu, mas dá pra salve pra ele. Ô, salve pro Shinigami, mano, que queria caçar nós, caçar o caminhão de lixo. Tá salvado, mano. Ó o lobo branco também. O Dian, do S42. Ah, o Carlos Emanuel tá sempre lá comentando, obrigado. Robert Magalhães. Caralho, só tem a galera zica, fei. Itachi-san, do S56. Nossa, o Werkman tá com combo de 8. Eu vou lá pedir pro senhor Werkman me dar o combo dele. É, será que ele dá? Eu vou lá apanhar pra ele. Eu vim tentar, vamos ver se ele dá. Você foi lá? Papo de... Sim, tô lá. Nossa, fei, você é doido, mano. Já tava indo. O foda é que não tem como matar o Sasuke com o Hiruzen, né, mano? Aí é mó counter da formação sujeira. E minhas perseguições aqui praticamente tudo ninjutsu. É, tudo cagado.
Ah, ele deu combo, não acredito. Mentira. LOL, fez. Nossa, o Werkman é o god do joguinho, mano. O Werkman é maior. Ele é muito foda, mano. Melhor pessoa. Nunca critiquei o Werkman. Só isso, critiquei mesmo. Ai, cara. Tá, cara, eu tô em terceiro, tô atrás do Hal. Ô, oh, eu tô atrás do... O combo do Erkman, né, que salvou. Eu acho que foi o Gil Gomes que me pegou, agora foi ele. Nossa, me caçaram, Fei. Não, Fei. Ah, não, mano, aí eu não gostei. Ah, aí não. Dá esse combo aí, vai. Papo de Friendly Fire, então? Mas e dá eu? Dá esse combo você aí, vai. Quê, Fei? Você não tem... Você tem combo? Eu não, tô com dois. Ah, mano, vacila, hein. Você cagou num pau mesmo, hein. Nossa, que sacanagem, Fei. Ai, caralho. Foi mal, mano. Foi, olha, sem querer. Eu tava mó bem, tava mó feliz ali, ninguém me concluía e tal. Já me caça na sequência agora, já. Ah, mas você não tem combo, cara, isso. Acho agora eu vou ter, deixa eu ver aqui. Eu tô com 3 agora, dá pra me caçar. Eu não entrei em luta ainda não, corre, me caça. Eita, eita, eita. Nossa, tá vindo alguém aqui, eita porra. Tem eita, dois porra. Aqui. Eita porra. Corre, caralho, tô me correndo. Pegaram. Pera aí. Nossa, Fei, traiu a firma. Aí não. Ah, Saji me pegou, velho. Ah, Gê, vai querer combo, dá ou comprar ela, tadinha. Será? Deixa eu ver, tem um cara com uma capa de chuva aqui. Vou pegar ele não, passa reto. Mistogama, mano, nossa, Mistogama. O misto quente aqui é forte, mano. Eu vou tentar pegar ele. O Lucas tá de combo, tem a rede. Ah, tá de zoas comigo. O Diogo Gomes na final me solta 8k de dano. Aí agora que ele tá no Sabes, ele me soltou 500 de dano. Ah, você tá me trolando, né, Diogo Gomes? Fala a verdade. Caralho. Pode falar aí ao vivo, você tá me zoando. Ai, meu Deus. Deu dano negativo agora. É, não tinha ouvido nem do Narutinho. Narutinho é nem foda, mano. Crítico é foda, mano. Quando é pra dar crítico aí, o bagulho machuca demais. Ah, o maluco da capa de chuva aqui, 2,49, tá esperando o Mistogun, que não acredita nada não, Mistogun. Mas você tá. Você vai ser caçado, feio. Só a gente não pediu combo não, velho. Ela veio me bater mesmo, cara. Ai, caralho. Ah, eu queria pegar o combo da Reda ali. A combo da Reda tá mó bom, mano. A Reda se aproveitando é da formação contra pedra. Deixa e ela vem de água de cura e tuprando aqui a gente. Regulus. Eu tenho o Mugo que tá com combo de 3, tá tipo. Ah, o Mugo tá triste hoje. O Mugo nem combo tem. Olha lá, o safado aqui. Não. Pega o safado aqui. Reda, por favor, Reda. Salve pra Reda. Salve pra galera do S53. Me dá o combo, Reda. Por favor. Nossa, a Rida vai passar rolo em nós, feito. Só tô devendo já. Ela tá com a comp do safadão lá, né? Do Sasuke. Nossa, vai dar ruim, mano. Ó, o maluco deu toquinho, tipo, pulou do meu. Meus 30 hit. Caguei no pau agora. A Givon tava parada. Eu tava parado. Apareceu a luta aqui do nada. Ai, meu Deus. Vou aproveitar, ai, pra poder zoar o rolê da Reda aqui, mano. Nossa, a Reda tá muito forte, mano. 95k na comp pelado aqui. Não é nem comp zoas. Esse Itachi opressor aí. Tá, eu tô preocupado, mano. Eu acho que vou ter que usar meu Hiruzen. Espero que ele morra o quanto antes. Pra matar o Lâmina dela. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui. Ah, Lumen, você tá bem, o cara que tem 4 tá bem atrás de você. É, não sei, mano, é que tem uns caras muito fortes na minha frente. Não, ele tá 1k atrás de você em ponto. A gente vai combar os 30 agora, no ataque básico. Eita porra, ia combar 30, né? A Reda passou o caminhão em nós. Já era, mano, adeus combo de 30. Então... Eita, que cara o Knut aqui. Ah, o Hiruzen vai morrer, Olha lá, morreu. Tô clicando. Ô, você tem que pegar a Rita. Mano, eu vou ganhar do Gil Gomes, eu tô achando, filho. Eita. O punho dele tem quase nada de vida. Mano. Se a Rita jogou direitinho, ela me fodeu agora. Não, ela jogou errado, porque ela foi no... Não vai dar tempo no meio, anda logo, caralho. Falta alguns segundos. Ah, já era, mano. Não, vai demorar a luta aqui ainda. 7 segundos. Ah, já era, sim. Feio. Adeus, Reda. Tentei. Sugerar. Eita, nem morreu o tá tempo. Caralho, foi até muito lâmina. Nossa, fiquei. Meu Deus, a Reda tá. Nossa, fiquei em quarto, mano. A Reda tá passou você agora no finalzinho. LOL, mano. Aí eu acertei. Eu ia ganhar do Gil Gomes, mano. Eu tinha matado o punho dele já. Caralho, a Reda tava. Não, não sei. Tava. Ah, eu fiquei em terceiro, mano. Contando pelos caras que tá na minha frente. Tipo, é, primeiro, tá ligado? Pelos caras que tava aqui na frente do meu time aqui, top Delta, Gil Gomes, tipo, tô de boaça em terceiro. Foi até bem demais. Isso é só uma demonstração do que vai ser o Sábio daqui.
Vai ser foda, mano. Porque o Sabios Boruto vai ser o do level 90 menos. Aí tem o Shippuden, que é a galera que upou pouquinho depois do 90. E tem o do lixão, né, mano? Que é o nosso aqui. O do lixão é só 94, 95, igual tava hoje. Então vai ser tenso o bagulho, mano. Vai ser foda, velho. Caralho, feio. Obrigadão vocês terem participado aí, mano. Valeu, feio. Obrigadão pra quem assistiu. Hoje foi tenso, hein, mano. Caralho, a gente fez 6 lutas só, mano. Tipo, mal lutamos. Tá bem tenso, sabe, os 95, galera que conseguiu aí segurar level. Fez bem, porque o bagulho tá insano, moleque. Vai ser... são poucas pessoas agora, não vai ter toda aquela divisão que tinha antes. Que você podia se inscrever com os amiguinhos e tal, e cair no sabe os diferenciado. Não vai ter mais isso não, mano. A galera, todo mundo junto, dependendo do level. Porque vai ter muita gente que vai evitar subir level, entendeu? Então é menos pessoas aí pra poder entrar nos sábios. Então não importa a hora que você for registrar, a chance de você cair com essa galera aqui aumentou muito. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Caminhão de lixo se despedindo. E até o próximo vídeo, mano. Valeu!